Oi pessoal, tudo bom? Espero encontrar vocês na Santa Paz. É um prazer enorme estar aqui para mais um vídeo com vocês. No vídeo de hoje a gente fez um agrupamento aqui com o Slug Estrela de Prata de 31 grains aproximadamente, tá? Isso aqui é uma Sumatra Carbine e atiramos em alta potência e é uma devoradora de ar, tá bom? Vamos ver aqui. Tá lá, ó, 120 bar. Gasta um pouquinho mais de 10 bar por tiro, tá? Bom, vamos lá. Vantagem de você comprar um chumbo estrela de prata por quilo, tá bom? Vai 950 gramas, com a embalagem vai dar 1 quilo, ok? Vantagem, muito barato. Você precisa ter esse chumbo para você tirar à toa. Sai aproximadamente 25 centavos o chumbo. Sai mais barato que muito chumbo importado. Então, se você atira muito, vale a pena ter, porque vai 950 gramas, que vai dar 450 chumbinhos mais ou menos. Vale muito a pena. Tem um agrupamento a 10 metros espetacular, tem perfuração e tem expansão, tá? Esse chumbo ele é feito com 99% de chumbo puro, tá? Então ele tem perfuração, ele tem expansão, é um chumbo ideal para abate, tá? É um chumbo que tem um alcance bacana, tá? Um alcance bem bacana mesmo. Estamos fazendo aqui o agrupamento a 10 metros, mas logo a gente faz também agrupamento a uma distância maior, tá? A precisão dele lá, ó, agrupamento dele aqui a 10 metros, se vocês prestarem atenção, quase um dentro do outro. Chumbo espetacular, muito bom mesmo e não pode faltar na sua coleção de chumbo, você precisa ter. Mandamos nessa embalagem para que você possa receber mais chumbos, tá? Poderia colocar numa embalagem de plástico, poderia colocar numa embalagem de lata, não vale a pena porque você está pagando por uma coisa que você não vai usar. Você não vai atirar a embalagem, você não vai atirar a latinha, né? Não serve na sua arma. Você quer, quando você vai comprar chumbo, comprar literalmente chumbo. Principalmente quando você mora longe. Se você mora num local afastado, por exemplo, num local muito longe dos centros grandes, que nem São Paulo, você paga por quilo o frete. Então por que que você vai pagar pela embalagem, sendo que você não vai atirar a embalagem? Então vale a pena sim. Lembrando que na compra de 1 quilo de chumbo estrela de prata, você concorre a uma Tiger com cano de 5.5 e também 635 de 18 polegadas. Então não perca essa oportunidade para comprar o estrela de prata aqui, que vale a pena. Qualquer um, pode ser o Diabolô, pode ser o Slug, pode ser o 635 ou mesmo o 9mm. Muito obrigado e até a próxima!